from the ham. Fajin, so Fajin. Bem pouquinho. Eu tô parecendo um robôzinho. Melhor que a senhora não tá sentindo frio. Bolinho de neve. Aí, bolinho de neve. Pegou. Nossa, do céu. Jogar em tudo. Ah! Azul. Não, nem neve. Vem. Nem vem em mim. Ah. Mimi! Uma jogou na outra duro. Oh, mas, gente, não acerta nenhum. Ó, eu sou bandida, eu não pego pedra não. Mas eu jogando nela também, Mica. Essa duzão. Papai tirando a neve do carro. Ou então ninguém sai. Eu quero neve fica do sol. Não é do carro. Olha lá, Mi tirando a neve. Tadinha da Mi. Trabalhar. Eu não vou sair.